plantar duas vezes num canto só, ela não dá que presta. Toda a plantação. Aí o senhor faz um rodízio. Planta rodízio. Couve, tira a couve e planta o coentro. Planta o coentro. Aí planta o coentro, depois planta cebolinha e depois volta a plantar a couve de novo. Entendeu? Entendi. Seu Braz, e a couve do senhor aqui, o senhor vende a dúzia? Faz o massinho e vende a dúzia do maço. É, vende a dúzia do maço. Dois massinhos. 12 massinhos desse aí por 12 reais. Brincadeira, né? Tá barato, hein, seu Braz? Pelo preço que tá os adubos, tudo tá. Tá muito caro as coisas, cara. Sei lá. Seu Braz, dificultou muito o trabalho do agricultor esse preço alto, né? Demais, cara. E aí vem uma chuva que não ajuda? Acaba tudo, pronto. Aí sempre só na pior, né? Só na pior, o cara fica amarrado, né, seu Braz? Fica amarrado. Eu vi aqui que sua horta também, seu Braz, tem bastante lugar assim, sem plantar. Por quê? Mas dá água, né? Onde é a água? Agora pra você ver. Tudo uma coisa simples, cara. Que é aquele rio ali. O cara vai na prefeitura, a prefeitura fala o meio ambiente. Vai no meio ambiente e fala pra prefeitura. Aí fica jogando um pro outro, ninguém limpa o rio. E esse rio, ele enche e atrapalha aqui a horta do senhor? É, porque ele tá entupido, aí quando ele enche, aí a água invade assim pra cá. Faz retorno. Aí ninguém faz nada, senhor, pra ficar amarrado lá? Fica amarrado. O Marcelo, o meu filho, ele cai em cima disso aí, mas o prefeito não... Não ajuda, não colabora. É. A verdade, seu Braz, que estão deixando um pouco o agricultor de lado, né? Não. Não é só aqui não, eu tava no Paraná, o pessoal reclamando, mas reclamando muito. Então, e quanto mais o agricultor fica de lado assim, as coisas ficam difíceis, né? E aí o alimento fica mais caro. Mais caro, certeza. Olha aí. Certeza que fica mais caro. Aí quem tem dinheiro, que tem bom emprego, come. Quem não tem, vai roubar. Infelizmente é assim que funciona o nosso país, né? Seu Braz, quanto tempo tem essa couve do senhor aqui? Essa couve aqui, ela tá pegando 6 meses. 6 meses já? 6 meses. E tá boa, seu Braz. Tá bonita. O senhor passa o que nelas aqui? A gente passa, acompanha o adubo certinho, esteco de galinha. Aí vai levando, né, cara? Vai levando, né? É. Pô, seu Braz, 6 meses, oh, é bom na couve, hein? E o segredo da couve não é tanto o adubo. O segredo da couve é isso aqui, ó. É limpar ela? Se tirar todos os brotos assim, ó. Porque quem puxa ela é os brotos. Ah, os brotos que puxa. Que puxa ela. E se não tiver o broto, ela cresce. Ela cresce. Cresce que cresce bonito. Eu vejo, seu Braz, os brotos, o senhor tira tudo mesmo, né? Tudo. Seu Braz, só o senhor cuida dessa couve aqui? Só eu só. Só? Só eu que cuido dela. Ó, essa semana... Semana passada eu plantei... Dentro de 2 semanas, eu plantei a base de 5 mil pés de couve. 5 mil pés de couve? Eu sozinho. Mas é assim mesmo, né, cara? E a luta vai continuando, né? Seu Braz, e como o senhor faz para irrigar? Com qual frequência assim, o senhor irriga? A gente irriga com um motor, né, elétrico. E água anestesiando. E quantas vezes assim, por dia, a couve, por semana? Uma vez só, por dia. A couve é uma vez por dia? E meio dia, é. Meio dia? Se quiser couve boa, você tem que molhar ela meio dia. Ah, é, seu Braz? Tem tudo essa manha? É. E por que isso? É o meio do dia. É, porque na quentura ela fortalece a folha, sabe? Olha. Ela gosta da quentura. Entendi. E agora, uma vez por dia, não mais do que isso? Ah, uma vez. Olha, tem vez que eu passo 2 dias sem molhar. Por causa de chuva também, né, seu Braz? Fica não, de... na seca mesmo. Na seca mesmo? Na seca mesmo. Se molhou uma vez só por dia, couve. E menos despesa pra nós, não sabe? Ah, claro. Menos despesa. Economiza água, luz e tudo. O coentro, você... Toda vez que arranca, você tem que comprar semente pra plantar. E é uma despesa. Não é aquele pacotinho que você viu lá? Eu vi. É 280 conto o pacotinho daquele. Entendeu? Não vai ser tudo isso. Aí é despesa pra gente. Aí a couve não. A couve você planta, passa 6 meses cuidando dela sem trabalho. E toda semana você tira. Toda semana, né? Toda semana. Não tá gastando diesel com óleo pra fazer terra. O que tá caro também, né, seu Brasil? O diesel careceu demais.
bicho tá caro demais, cara. Tudo caro, não tem jeito, tudo, né? Tudo caro, não tem jeito. Exato. É pro agricultor parar mesmo, não tem jeito não. Agricultor parar, o povo passa fome, seu pai. Não pode parar não. Né? E é uma... Como diz o outro, é uma... Um trabalho que... Abastece o povo da cidade todinho, não tem valor, né, cara? Não tem valor. Você vai tirar um dinheiro pra comprar alguma coisa num banco, é uma exigência do caramba. Olha, eu moro aqui 35 anos. Já fui pra São Paulo tirar dinheiro assim pra fazer um estufa pra mim trabalhar e não tem jeito. Não sai. Não tem, não faz. Não faz. E tem cara que eu assisto na televisão, os cabas tiram milhões e milhões, cara, e... Faça assim, golpe que dá nos caras, aí os cabas... Sei lá como é que é. Coisa de doido, né, seu Branco? É coisa de doido, cara. Aí quem trabalha não tem chance nenhuma. Não tem. Não tem, cara. Porque o jovem não enfrenta isso, não. Aí o negócio do jovem é internet, computador... É gravar assim, né, senhor? É. O Brasil igual eu tô gravando. Escuta. Não, mas é... Não, aí é um trabalho que você tá fazendo. Não, você é. Ganha isso aí. Uhum. Agora, quem vai apanhar a comida na mesa do povo? É. Você vai ter o dinheiro pra comprar, e quem não tem? É. Aí fica difícil, né? Fica. Fica difícil. Não, e conforme diminui o número de agricultores, aumenta o preço das coisas. Ontem mesmo eu tava conversando mais um cara, que ele é caminhoneiro, em Minas. Em Minas. Ele tava falando que tem um cara lá que já tem, parece que 18 caminhão, não sei quantas máquinas. Trabalha só, o cara só dentro de casa, só manuturando eles, sem motorista, sem nada. Olha. E aí? Já é gente que fica desempregado, né? Um monte. Muita gente que fica desempregado, cara. Não tem jeito, não. Não tem jeito. É difícil, cara. É difícil. É muito difícil. Valeu, seu Brian. Falou aí, eu vou entregar ele naquele barracão. Vai lá. Ajuda o Agronossa a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo, se inscreva no nosso canal aqui no YouTube. Siga nossas redes sociais também, @agronossa. Estamos no Instagram, no Facebook e no Twitter.